Olha o local onde o ônibus quebrou, bem no cruzamento da Vila Ema com a Salim Farah Maluf. O pessoal impaciente não quer saber, né? O pessoal quer passar de qualquer jeito. Já não é nada. Imagina se esse ônibus quebrasse aí 10, 11 horas da manhã, que é um caos. Ah, ele vai sair do meio, olha lá. É, tirou o ônibus do meio da via, mano. Ideia inteligente. Pelo menos não congestiona tudo, né? Foi uma ideia muito inteligente desse motorista aí, gostei de ver. Bacana. Pelo menos desobstruiu a via, muito bem pensado. Olha que rapaz inteligente aí. Isso aí que dá prazer da gente documentar um flagrante desse. O cara tava no cruzamento, o que que ele fez? Voltou com o ônibus de ré e desobstruiu a via, bacana, parabéns.